nera väg. Det är nära del, det block för den i på markt. Nej, jag har inte. Nära del. In delar nå. Of den av i. Det som är hyde. Ja, så. Det är väl rosa här. Det finns en många block på markt där i där. Freia, ó.
hela träffen. Estamos aqui na Vila Trofu. Anjamesi, todos os campos estão fechados. Tinha um campo aberto, mas não tinha eletricidade, então a gente não pôde ficar aqui. Uma senhora, uma bondosa senhora, deixou nós usarmos aqui com eletricidade. Ela não tem um cabo, né? Ficamos aqui no cantinho, no terreno que eles têm. E o Lena tinha que ser no banheiro. A gente tem que reorganizar a nossa Kombi. Então, pagamos 3 mil aqui, pela eletricidade somente. Aqui a eletricidade é uma coisa difícil. Eles têm um gerador, a cidade toda tem um gerador, né? A diesel, acho que é um gerador a diesel. E agora vamos para um passeio que é para ver o bosque escondido. É uma pequena cidadezinha. Depois de passar um rio bem pesado, a gente chega aqui. Uma cidade pequena. Vamos ver o bosque submergido. O nome da cidade é Trafu. Tem muitos campings, é linda essa cidade, belíssima, tem um lago fantástico, a gente vai viajar nele. O bosque afundou, ninguém sabe como, a floresta toda afundou e virou um lago. E tá lá. A cidade, na verdade, o centro da cidade, ela começa aqui, é mais hospedagens e hotéis. Nas laterais tem as casas, mas aqui na rua principal o que tem mais é hotéis e restaurantes. Muito linda a cidade. Vou mostrar mais adiante ali. Nós vamos comprar aqui nosso passeio para seguir viagem. Na vila Trufu. Você pode vir aqui comprar seu chocolate, comer uma pizza, que ontem nós comemos uma pizza desesperada, chegamos de noite, todos os restaurantes fechados. Na Argentina é assim, abre só às 8 horas da noite. Mas a gente tem uma pizza bem gostosinha aqui. E o lugar é belíssimo, super confortável, fica perto do... Aqui é no centro, basicamente, né? O lago é ali. Cezuzinho, você vê um lago. Pronto, compramos um chocolate e vamos seguir viagem. Eu não sabia que tem a ponte, né? Que até 15 toneladas pode passar na ponte. Se
se for um caminhão, aí tem que passar ali por dentro d'água. É interessante isso, eu acho. Será que a nossa Kombi aguentaria passar debaixo d'água? Alguém já passou debaixo d'água? Tem muitos campings aqui no caminho da para o Trafu, a Vila Trafu. Muito, muito mesmo. E esse camping aqui é lindo, na beira do lago. Perfeito. Outro camping ao redor do caminho para da 40 até Trafu, tem muitos campings na beira do lago. Aqui é outro camping.